Ô, bichão, olha o tamanho desse gato. Olha o tamanho desse gato. O gato parece um gigante. Ô, bichão grande. Xaninho, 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 Xaninho. Deixa eu passar a mão no você. Xaninho não, Xan não, né? Você é butelão, hein? Deixa eu passar a mão no você. Deixa eu passar a mão no você. Deixa. Passar a mão no você. Deixa eu passar a mão no você, rapaz. Deixa aí, ó. Deixa eu passar a mão no você. Bicho, tamanho de gato. Nossa senhora. Ele é bonito, né? Mas é grande. Ô, gato também. Você tava comendo uma rolinha ali agora, né? Cheguei e peguei você no pulo. Eu podia ter descido com a câmera, filmando você. Você é grande, hein? Grande gordão. O gatão, velho. Olha aqui na câmera. Olha aqui na câmera. Deixa eu filmar seu oi. Olha aqui, Xaninho. Xanão. Olha aqui, ó. Olha na câmera. Olha aqui pra riba. Aí, ó. O oião seu. Você é grandão, hein? Você é butela, hein? Gatão mesmo, sadio. Olha na câmera. Filmar seu oi. Ixi. Oi. Ó. Olha aí na câmera. Vou mostrar as penas. Vou mostrar a pena. Mia aí. Ó. Ficando em pé. Eu vou mostrar aqui, ó. As penas que você tava comendo aqui, ó. Cheguei aqui, tava comendo a rolinha aqui, ó. Aqui, você tava comendo a rolinha, tá miando? Aí. Você matou a rolinha, comeu ela aqui, né? Não sobrou nada, você comeu tudo. Ô, bichão, hein? Vamos pôr um pouquinho de leite pra você? Pôr um pouquinho de leite pra você beber. Tem que pra pegar o leite, ele tá bem forgado aqui. Vou pôr um pouquinho de leite pra ele beber. Aqui, ó. Bebe aqui, eu vou pôr um pouquinho aqui pra você aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, não bebe isso aí não, esse cachorro. Bebe esse aqui, ó. Aí, ó. O gatão, hein? Grandão, hein? Um monstro do gato mesmo. Olha aqui, aí, tomando leite. Gatão. Bichão. Agora vai terminar aí o vídeo aí, ó. Uns fotos aí do árvore nova de porco. Vai terminar o vídeo aí passando uma música aí. E vai terminar também passando umas casinhas de João de Barro. E o moribundo cavalo fez o João de Barro sair lá de uma casinha e tá morando lá dentro agora. Os moribundo cavalo, o nome deles. Fez o João de Barro abandonar a casinha. O último casinho de João de Barro. Vaza daí que eu vou morar aí agora. Chininho, deixa eu passar a mão pra você. Passa a mão aqui, Chininho. Então tchau. Bebeu leite? Pode beber tudo aí, é seu.